assim a posição número 280. O Júlio Wesley que vem ali de Enéas Marques. Já vamos chegando por aqui. Já vamos acompanhando. Os pilotos já avançando por aqui agora, o Pedro Henrique. Segunda posição, Pedro Filho. Terceira posição por aqui agora, número 280. Quarta posição, Vinícius Chafrade, o Vini. Numeral 22, aos pilotos da categoria. Piloto oficial do CT Guga. Segunda colocação, numeral 1, é o Picafio. Piloto oficial do CT Guga também na temporada. E olha, tirando a diferença agora, o Júlio pra cima do Picafio. É o piloto da categoria. É os pilotos da categoria. Categoria BX1.